Olá pessoal do YouTube, chegamos aqui agora. Agora eu vou soltar os elevinos que a gente pegou lá em cima. Vou soltar aqui nesse berçário. Olha ele saindo aí, ó. Um camarão. Até camarão veio, ó. Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje é esse, espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um grande abraço. Tchau, pessoal.